Pode deixar, eu abro. Ah, caralho! É uma atalaia! Entra logo! Ok, agora sim. Mais recompensas. Eu não posso deixar nenhum escapar vivo. Primeiro foi. Agora o resto. Peguei. Ok, agora sim. Outra unidade médica móvel. Bom, preciso dar um jeito de entrar. Ver se tem... se tem um outro injetor. Ei! Quem tá aí? É isso aí. É assim que se luta. É assim! Cara, você tem problema? E aí, qual é? Merda, ele tá morrendo! Merda!
Eu preciso dar um fim nisso. É isso aí. Seja. Gostaram, hein? Sofreu uma emboscada? Gostaram? Puta assassinos! Ah, beleza. Vamos ver se eles tinham um abrigo subterrâneo por aqui. Ser útil. Abrigo, isso. Tá aqui. Olha que prático. Um mapa todo anotado. Beleza, acho. Que eles não precisam mais dele. Preciso de sucata.
Achei o gerador. Preciso disso. Isso aí. Quebrado. Prontinho. E tá aí a luz verde. Luz verde é bom. Isso. Não tem energia, pra variar. Queimou o fusível. Onde eu vou arranjar um fusível? Preciso olhar mais de perto. Pra qual lado? Ainda consigo. Vamos dar uma olhada por aí. O que temos aqui? Agora te peguei. Fusível, isso. Isso, agora vai rolar. Isso deve resolver. Caralho, isso vai atrair todos eles pra cima de mim. Tem que ter alguma coisa aqui dentro pra valer o esforço. Hoje é tudo. A Nero tinha altas paradas legais. Federal de verificação de quarentena, superada sob jurisdição federal. Essa área está sob lei marcial. Não resistam a
E aí, quantos vagabundos vocês mataram hoje, hein? É, dá pra saber só de olhar. Socorro! Socorro! Você vai ficar bem. Oh, oh, não é nada seguro aqui na merda. Eu sei onde tem um acampamento. Onde? Onde? Eu vou! Eu vou! Lago Diamond. Vai pra lá. Fala com o Russell. Muitíssimo obrigado. Achei que ia morrer ali. Diz pra eles que foi o St. John, Deacon. Sabe, fica longe das estradas principais e não para. Thank you.
injetor da Nero. Foi o que o médico receitou. Vamos ver o que dá para fazer. Todos esses filhos da puta assassinos. Não foi. Preciso dar um fim nisso. Dá pra se esconder, seu filho da puta! Tá infiltrado! Chega perto! Não sobrou muita munição. Tá
é agora. Beleza. Falta um. Tudo que vocês têm. É, eu imaginei. Da próxima vez que armarem uma emboscada, não mexam com o cara errado. Será que eles tinham um abrigo por aqui? Aposto que sim. Mapa? Parece que marcaram muita coisa nele. Que é isso? Como fazer isso? Sim, isso aqui vai ser útil, hein? Sentindo o cheiro. Eu devo estar perto. Outro. Isso, hora de tacar fogo. Bora.
Mas que... Ah, Jesus. Bom, é melhor dar uma olhada. Isso, o injetor da Nero. Caralho, emboscada de sniper. Ah, merda, agora não! Você não vai atacar mais ninguém hoje.
resolvo isso. Beleza. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Isso vai resolver. Fica correndo.
você perde uma ideia melhor. Deixa eu ver. Bora. Cadê, ninho do caralho? Deve estar por aqui.
Deve ajudar.